Gente, olha como é que tá a minha petúnia, gente. Tanto tempo que eu não mostro minhas flores. Lembra que ela era pequenininha, essa petúnia? Olha como é que ela tá, gente. Essa daqui, eu esqueci o nome dela. Isso aqui não é petúnia, não. Eu esqueci o nome. Também não é esqueci o nome, não. Ai, meu Deus, como é que é o nome dessa flor, gente? Que eu esqueci. Depois que terminar o vídeo, eu me lembro. Eu vou escrever na frente do vídeo o nome dessa flor aqui, que agora eu esqueci, gente. Mas eu vim mostrar essa petúnia. Olha como é que ela está, gente. Lembra que eu mostrei um dia desse ela? Ela não estava tão bonita como tá aqui, não. Gente, eu não tô nem cuidando das minhas flores, não tô nem mais filmando, né, elas. Eu não tô tendo tempo, gente. É triste isso, né? A pessoa não ter tempo. Mas tá bom. Aí eu tava aqui passando agora, vim aqui rapidinho na beira da varanda e notei que olha como ela tá, gente, essa petúnia. Uma só, é isso aqui, é uma petúnia só. Tá vendo? E esse vaso é grande, hein? Esse vaso é grandão. Tá vendo como a petúnia se espalha? A outra não tá tão bonita, não. A outra que tá no outro vaso. Agora essa daqui, minha filha. Essa daqui. Sabe? Olha, até o outro lado dela tá bonito. Ai, vai que não caia, né? Do jeito que eu sou, deixa tudo cair. Olha, até o outro lado. Ela se espalhou até pro outro lado do vaso. Olha aqui. Então, minha gente, como eu estou. Ai, Jesus, socorro! Como eu estou apegada no trabalho. Como eu estou apegada no trabalho, eu não posso estar recolhendo semente agora, né? Mas deixa eu ver se tem semente por aqui. Não tem aqui, ó. Tem um bobinho aqui de semente. Tá vendo? Deixa eu tirar. Tirar. Deve ter mais, ela deve estar cheia de semente para recolher aí. Gente, como ela tá linda, gente. Tá linda, minha petúnia. Ela tá cheia de. Tá vendo? Florzinha que não pode arrancar, ó. Tá criando semente aqui. Florzinha que murchou, não pode arrancar, tá vendo? Eu tenho vários vídeos aí explicando isso, né, gente? Tá formando aí um bubinho de semente aí. Coisa linda, ela não tá linda, minha gente. Tá vendo? A pessoa gosta de petúnia, porque é assim que ela fica. Um espetáculo da natureza. Eu amo petúnia, amo, amo. Dá muita semente e fica assim, linda. Isso é o resultado do adubo também que eu botei, né? O sol e tudo mais, né, gente? Tudo contribui, tudo coopera aqui. Uma coisa aqui de semente, tá vendo? A bolinha. Olha. Eu não vou poder estar recolhendo agora, porque eu tô trabalhando. Deixei minha mãe sozinha lá embaixo. Eu tenho que descer. Tá vendo? Como essa bolinha aqui, deve ter várias espalhadas por ela. Só que eu não posso recolher agora. Eu estou trabalhando. Tem que voltar. Tá vendo aqui aquele beijinho que eu plantei aqui na beirada? Também tá lindo, né, gente? Eu já. Ai, eu acho que tem que botar água aqui. Vou botar um pouco d'água aqui. Ih, isso aqui tá murchinho, ó. Tá seca a terra. Tadinha das minhas flores, gente. Não tô tendo nem tempo de cuidar delas. Tá vendo a terra como tá seca? Antes de descer, eu vou botar um pouco d'água. Ela vai. Minha murchinha, tadinha. Olha, esse beijinho tem até branco misturado, tá vendo? Essa veio caprichada, esse beijinho. Gente, deixa eu descer, daqui a pouco meu pai me grita. Opa, daqui a pouco meu pai me grita, né? Que eu deixei minha mãe sozinha. Aqui tem uma crista de galo amarelo. Ih, tudo semente, que bonitinho. Ai, que bonitinho de mamãe, dando semente, cuti-cuti. Deixa eu ver. Ih, tudo semente, verdade. Então, ai que bonitinho. Crista de galo.
Essa crista de galo é de um pacotinho. Eu comprei um pacotinho de semente. Eu tenho que saber até onde é que tá. Tem que procurar ali pelo paraíso da minha cozinha para ver onde eu guardei as sementes. Saquinho de semente eu plantei num pote. Não sei se vocês lembram, tem um vídeo aí. Depois, quando cresceu, eu passei pra cá. Agora eu gostei porque ele tá dando semente, gente. Que bonitinho. Bonitinho de mamãe. Bonitinho de mamãe. Olha, não é, gente? Não tá linda a minha petúnia? Por isso que eu amo petúnia, porque ela fica assim, espetáculo assim. Primeira vez que eu boto no vaso, eu sempre costumo botar no alto. Esses vasos que se bota no alto, tipo xaxim. Eu sempre costumo colocar a petúnia nesses vasos que se pendura no alto. Primeira vez que eu boto num vaso assim. Gente, ela tá muito, muito linda, né? Espetáculo da natureza. Gente, vou lá que eu tenho que trabalhar. Tá vendo essa daqui, ó? Era uma zínia que tava aqui, lembra? Podar, ó. Cheia de folha seca. Não tenho nem tempo de cuidar das minhas flores. Gente, eu não gostei da zínia, porque a zínia que é semente aqui no meio, eu vou guardar, tá no papel. Gente, eu não tô mais plantando, vocês não estão vendo mais eu, né? Foi falta de tempo mesmo, gente. Vê se eu tiro um tempinho para as minhas flores, olha, tá vendo? Que podar, ó, recolher semente e tudo mais. Agora eu vou fazer um vídeo aí. Ver se amanhã eu consigo. Amanhã eu não vou sair pra rua. Amanhã eu não vou sair pra rua. Se eu consigo dar uma atenção aí pras minhas flores amanhã. Gente, Deus abençoe. Deixa eu ir lá trabalhar. Minha mãe já deve estar nervosa lá embaixo. É que eu vim aqui rapidinho, aqui em cima, e dei uma olhada rápida e vi, nossa, como tá linda. Tá linda, né, gente? Essa petúnia. Tá linda demais. Agora eu vou botar um pouco d'água nesse vaso e vou descer. Até mais tarde, meus amores, meus queridos. Deus abençoe vocês. Até mais tarde. Fui. Deus abençoe.